Foi lançada hoje no Recife a Agenda Mulher 2020. A publicação traz diversas informações dos serviços oferecidos pela Prefeitura no combate à violência contra a mulher. A cada as páginas da Agenda 2020 é a enfermeira e escritora Inaldete Pinheiro, de 74 anos. A história dela se confunde com a luta pelos direitos das mulheres negras. Natural de Parnamirim, no Rio Grande do Norte, ela veio para o Recife aos 20 anos e foi uma das fundadoras do Movimento Negro de Pernambuco. Eu estou palpitante, né? É muito importante, não para mim, não é minha história, é uma história coletiva, né? Muitos anos de escravização, continuamos ainda num período muito cruel, particularmente as mulheres negras, as mais pobres, alto índice de pobreza, de miséria muitas vezes. E por essa razão que nós estamos na luta ainda. As ilustrações são da artista plástica Dani Ascioli, que só pinta mulheres. Está uma lista com os contos de proteção de violência. Se você quiser procurar o nosso Júlia Santiago em Brasília Teimosa, nos Compaz, no Hospital da Mulher, o serviço de todos os hospitais que atendem mulheres, por exemplo, vítima de estupro. Ou seja, a gente apresenta também esta agendinha aqui, também é um documento só não, é um documento de luta. O lançamento foi no auditório da Prefeitura do Recife e reuniu dezenas de mulheres, entre representantes de ONGs, servidoras públicas, autoridades. O evento marca uma série de homenagens que estão programadas no Recife ao longo de toda essa semana dedicada à mulher. Todos os anos, na semana do 8 de março, a gente faz uma série de atos para lembrar o enfrentamento à desigualdade contra as mulheres que existem no nosso país. E o lançamento da agenda já é tradicional, uma agenda que sempre marca uma homenagem a uma pessoa que tem uma luta política importante. Inaldete Pinheiro é uma dessas pessoas que foi homenageada hoje aqui.